incrível sorteio mensal do mês de agosto conta com uma AK-47 Fire Serpent Minimal Air com 4 adesivos da nave dourado, uma Glock Emerald e mais 10 facas Gama Doppler. Para participar, basta depositar no csgo.net. Depois preencha o formulário que o link está aí na descrição. Boa sorte a todos! Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, eu acabei de acordar praticamente, você pode ver até que meu cabelo tá meio bagunçado, né, ó, tá meio naquele jeitão, né? Um inscrito acabou de me avisar no Instagram: Saulão, a faca que você precisa pro sorteio mensal está disponível no csgo.net. Então aqui estou eu no csgo.net. Lembrando, se você for depositar no csgo.net, utilize o cupom SONHO, que te dá 40% de bônus no seu depósito. E a faca que está disponível e eu preciso é uma Butterfly Gama Doppler. Por que que eu preciso de uma Butterfly Gama Doppler? Porque o sorteio mensal do mês de agosto vai ser simplesmente uma AK-47 Fire Serpent Minimal Air com 4 nave Gold, uma Glock Emerald e 10 facas Gama Doppler. Eu já peguei todas as 9 facas Gama Doppler: Falcon, M9, Gut, Huntsman, Shadow, Bayonetta, Karambit, Flip, Bowie, menos a Butterfly, que está disponível para pegarmos agora aqui no csgo.net. Então vamos lá, vamos tentar pegar ela. Mano, com $50, 1.48, a gente tem 21 tiros praticamente. Eu vou tentar, velho. Eu vou tentar. 21 tiros de $50. 1.48. Difícil? Sim, mas não impossível. Ah, eu achei que nós tinha pego, velho. Vamos lá, vamos querer essa Butterflyzinha. Ontem ela tava disponível também no site, mas acabou que um cara conseguiu pegar antes de mim. Eu até tentei pegar, só que, tipo, enquanto eu tava fazendo os aprimoramentos, o cara pegou, solicitou e... tchau e benção, né? Então, como é uma faca que, querendo ou não, tem uma... uma procura boa, tipo, é uma faca que muita gente tá interessado, entrou no CSGO.net, ela não dura muito tempo não, velho. A galera vai pra cima. Então eu tenho que ser rápido aqui. Só que tá indo embora o saldo e ela não quer vir, velho. Tá lá, caralho! É isso! Vamos! Gastamos mais ou menos aí $500, né? Se eu não me engano, aqui a gente gastou 10 tentativas. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gastamos, na verdade, 12 tentativas. Demos 12 tiros de 50. Ou seja, foi $600 pra ganhar uma faca de 2.255. Tá coisa linda. Agora é só esperar essa faquinha chegar. E ela é do sorteio mensal do mês de agosto. Inclusive, vou fazer um history agora mostrando. Opa, já chegou a faquinha aqui? Já chegou. Aí, ó, um inscrito que tinha me mandado falando que a faca tava disponível mandou aqui. Inclusive, inscrito e moderador aqui do canal, né? É o Color Wine. Color, se você estiver assistindo esse vídeo, obrigado aí pelo carinho e obrigado por ter me avisado que a faquinha estava disponível. Viemos aqui, pegamos e tá lá, velho. Então, guys, csgo.net com o Fonsonho. Vamos dar uma olhada nessa faca lá dentro do jogo. Mas, de qualquer forma, outra coisa que eu quero falar pra vocês, além dos sorteios mensais... além do sorteio mensal, que rola mensalmente, né? Insano, R$65 esse daqui, no caso. Mês passado foi uma AK Gold com 10 facas Tiger Tooth, etc. Tem os sorteios diários relâmpagos também, tá? Igual ontem, eu sorteei essa Specialist Gloves Crimson Web. O vencedor foi o André Jadson. É, o gringo já verificou, só que eu gosto de mandar a skin na hora da live. Só que, por exemplo, ó, Paracord, que foi anteontem. João Horta ganhou, ele depositou $70 usando o cupom SONHO, ganhou. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui o inventário dele. Eu mandei pra ele ontem mesmo, a faquinha. Ó, inventário. Aqui, Minimal Air, faca do Cordame Massacre. Vamos lá, outro sorteio que rolou. Falcon Marble Fade. Quem ganhou foi o Yuri Zambrana, que depositou $32. Vamos lá ver, Yuri Zambrana. Esses aqui são sorteios diários, tá? Que acontecem todos os dias. Aqui, ó. Falcon Marble Fade no inventário dele. Antes de ontem, Ursus Case Hard de Minimal Air Stat Track. Quem ganhou foi o Rodrigo Jesus, que depositou $150. Lembrando que cada dólar depositado é uma chance de ganhar, tá? É como se tivesse um ticket a mais. O Guildo, inventário. Ursus Stat Track, aquecimento de aço. Tudo no inventário da galera aí pra você.
vocês verem que realmente os sorteios são legítimos. Porque eu até entendo alguém que entre, tipo, caia de paraquedas aqui na live e fale, pô, impossível esse cara sortear tanta coisa assim. Não tem como. É fake. Mas não, aqui, ó. Constantemente a gente faz muitos sorteios legais. Ó, os sorteios relâmpagos mais recentes. Já teve muito mais do que isso, tá? Mas os mais recentes. Baioneta Blue Steel, Hand Wraps Overprint, Estileta Aquecimento de Aço, Luva Shemeg Scarlet, Hand Wraps Cobalt Skulls, Ursus Falcon Paracord e ontem a Specialist Gloves. Então, o sorteio mensal, você participa com todos os seus depósitos que você faz durante o mês inteiro. Só que todo dia que você depositar, você participa de um sorteio relâmpago, que é o sorteio do dia. E cada dólar que você depositar é uma chance de ganhar. Perfeito? Então, não dá mole não. Fica ligado pra você participar desses sorteios do dia. Normalmente, à noite eu abro esse sorteio, tá? Umas 5, 6, 6 horas da tarde, assim, umas 6 pra noite. E eu realizo no final da live, que acontece de madrugada. Então já me segue lá na Twitch, twitch.tv/saulo, que a gente faz lá os resultados ao vivo. Vamos dar uma olhada agora nessa Butterfly lá dentro do CS2, velho. Aí, guys, um novo item no inventário, olha só. Olha só que faca maravilhosa. Float 0.05 Butterfly Gamma Doppler. Vou equipar ela pra mostrar dentro do jogo, né? Colocar ela junto com a luvinha branca, né? Luvinha branca. Olha só essa faquinha, meus lindos. Que coisa... quando vê ela gira com a luz aqui, ó, dá um 360. Olha só que coisa mais linda, mais cheia de graça. Essa faquinha aqui, então, junto com todas as outras facas, vão ser de vocês nesse mês, velho. Shadow Gamma Doppler, Baioneta Gamma Doppler, Falcon, a Gut, a Huntsman, M9 Gamma Doppler, tá aqui, ó. Flip, Bowie, Karambit, 10, né? Então, meus lindos, esses daqui são os itens. Sorteio do mês de agosto aí pra quem depositar no csgo.net usando o cupom SONHO. E, guys, essa Butterfly aqui, sem dúvida nenhuma, é a cerejola do bolo, né? É a cerejola do bolo. Coisa linda, coisa maravilhosa. Então, meus lindos, esse foi o vídeo. Se você gostou, já deixa aquele like, se inscreve no canal. Se você for depositar no CSGO.net, participe do sorteio. E, é claro, não se esqueça de utilizar o cupom SONHO, que você ganha 40% de bônus no seu depósito. Participa do sorteio diário e participa do sorteio mensal. E todos os dias sorteios tops e no final do mês nem se fale, né? Tamo junto, meus lindos. Deixa o like, comenta, se inscreve e tudo mais. Tamo junto. É nóis. Valeu, falou, fui.